Em Porto Seguro, na Bahia, o presidente Jair Bolsonaro participou da cerimônia em homenagem aos 522 anos da chegada dos portugueses ao Brasil. Não há diferença nenhuma de minha para qualquer um de vocês. Temos realmente o mesmo objetivo, o mesmo sangue, a mesma raça, a mesma nacionalidade. E nós, cada vez mais, queremos unir os nossos povos. Jamais pregaremos a divisão entre nós, entre cor de pele, entre opções, entre regiões, entre o que quer que seja. O que faz um povo forte é a sua união.